Pois, meus amigos, bem-vindos a mais um vídeo! E hoje é um vídeo de resposta ao vídeo anterior, tá bom? E vocês viram a thumbnail? Eu tenho um deserto e tenho um caminho de tijolos dourados lá da Alice in the Wonderland, não é? Enfim. E é uma pergunta que eu vos vou fazer no final deste vídeo, é se vocês preferem atravessar o deserto ou ir pelo caminho dos tijolos amarelos, não é? Em que tudo é perfeito e no final temos um paraíso, etc, etc. Eu posso dizer, antes de começar este vídeo, que eu constantemente estou a atravessar desertos, não é? Mas no final do deserto encontro um oásis, felizmente. É um caminho difícil, mas é a minha postura e vocês vão ver que este canal é feito de acordo com os meus ideais, tá bom? Mas hoje vamos responder então ao vídeo que acho que foi mal interpretado por muitas pessoas. Vamos lá. Então, tudo isto começou, não é, com este vídeo. Será que é plágio de coisas gratuitas? Será que tem mais valor pagar? Vejam este vídeo, são 6 minutos, não é? E eu hoje vou tentar explicar o porquê do vídeo. Espero que as pessoas que se sentiram lesadas compreendam o meu ponto de vista, tá? Eu sei que no Brasil, sei lá, a cultura é diferente da portuguesa. No Brasil existem muitas influências americanas. Às vezes o que para vocês é perfeitamente comum na vossa sociedade, para mim não é. Aliás, eu às vezes sinto-me como se estivesse numa Matrix, né? Lembra-se do filme da Matrix? Vou-vos ser sincero, há pessoas que tomam o comprimido azul e preferem ficar na realidade onde vivem, e eu vivo uma realidade paralela mesmo. Eu constantemente, no setor das apostas, vejo que penso de maneira diferente das pessoas. Não estou a dizer que a minha maneira é a melhor, é uma realidade um bocadinho mais feia, não é? Quando ele sai da matriz, não é? Mas é assim que eu me sinto. Mas vá, vamos continuando. Bem, vamos então ver aqui alguns comentários relativamente a este vídeo. E eu vou pegar aqui nos primeiros, acho que são os mais recentes, até há aqui um que acho que ilustra bem o que é ele que eu queria dizer, se vocês não compreenderem. Curiosamente, tive aqui um comentário recente de alguém do Brasil. O que acontece aqui no Brasil é fora de brincadeira. Tem muitas pessoas que fazem planilha com base nas suas planilhas e vendem. Não fui eu que disse isto, atenção, hein? Dizendo que são bancos de dados pagos e dá muito dinheiro fazer, etc. Vejam, está aqui um brasileiro, olha, isto é um comentário de há 11 minutos. Se calhar a validar um pouco o meu ponto de vista, não é? Infelizmente. Mas pronto, eu percebo que a mentalidade aí seja um bocadinho diferente. Não vou entrar por aqui, tá bom? Hoje vamos abordar a questão então do serviço, não é? Do Leonstats, que é o que está aqui em causa. E vamos tentar perceber se realmente a minha ideia, se eu, sei lá, disse mal do vosso serviço ou algo do género. Eu acho que não disse, não é? Mas se calhar fui mal compreendido. Então, primeiro que tudo, temos aqui o Fabiano Jonas. Bom dia, Rui, acompanho o vosso trabalho, creio que há um ano, não sei o quê, gosto muito dos conteúdos, também conheço o trabalho de Eugênio e afirmo que é uma pessoa honesta. Primeiro ponto, a primeira vez que eu ouvi falar da Leonstats e destas pessoas que utilizam este serviço foi com o vídeo passado, não é? E com as respostas a este vídeo. Aliás, vocês vão ver que pessoas como o Bruno Reis ou como este responsável pela parte de Scrap, o Diogênio, já estão subscritos no canal há um ano, estes estão há 4 meses. Este post aqui fala um pouco disso, tá bom? Vamos lê-lo. Por isso, é interessante também, faço já uma crítica também às pessoas. Se vocês gostam do conteúdo, não é? Deem crédito às pessoas. E eu critiquei um pouco também estas pessoas ou este serviço, porque acho que fica claro que eles utilizaram alguns conceitos do canal, construíram uma planilha, não é? Como vocês dizem. Construíram. A planilha é gratuita, está lá mencionado no vídeo, tá bom? Depois tem um serviço pago, etc, etc. Não tenho nada contra serviços pagos. Aliás, espero é que prestem um bom serviço aos vossos clientes. Se não prestarem, espero que, entre aspas, morram no inferno, tá? Espero que se afundem. Pronto. Mas isso não sou eu que vou dizer, né? Isso são as pessoas que utilizam o vosso serviço. Aparentemente têm muitas pessoas satisfeitas, ainda bem. Será que eu concordo com este tipo de serviços? Vocês vão perceber que não e eu vou tentar expor o meu ponto de vista, tá bom? Mas para já, este Fabiano é interessante. Fabiano, eu não sei se sabes e eu posso ver quem é subscrito publicamente. Aliás, vocês podem ser subscritos e serem incógnitos, depende do vosso perfil da Google. Por isso, se realmente acompanhas o meu trabalho e não foste subscrito, agradeço-te então que subscrevesses, não é? Apoias o canal e quanto mais pessoas apoiarem o canal, mais longe eu chego. Mais pessoas eu ajudo. Porque há pessoas que não querem se calhar um serviço como o da Leonstats. Se calhar querem aprender a fazer as coisas. Digo eu, não é? Digo eu. E aqui
podem encontrar no meu canal essas ferramentas, que o que é, o lema do canal é aprender fazendo. Eu gosto de ensinar às pessoas, gosto que elas ponham a mão na massa, dá muito trabalho, é o caminho pelo deserto, sem dúvida, é um caminho doloroso, demorado, mas aprendem muito, evoluem muito com pessoas, acho eu. E depois há o caminho dos tijolos amarelos, não é? Aquele caminho bonito, ao fim parece que é tudo muito bonito, mas a verdade é que esse caminho, para mim, eu não acho que é o mais indicado para as pessoas. Eu vou, antes de entrarmos aqui na resposta, vocês se quiserem podem ler, como é óbvio, eu vou-vos dar um exemplo de que vou retirar de um livro, que é Os Hábitos Atómicos, né? E ele fala, há lá uma parte que ele fala de um bom hábito e de um mau hábito. E ele, sumariamente, um bom hábito, ele diz que é doloroso normalmente no curto prazo, mas é muito gratificante no longo prazo. Vou-vos dar um exemplo de um bom hábito fora das apostas. Imaginem uma pessoa que quer perder peso, né? E ao início não está habituada, então tem que ter uma dieta equilibrada, tem que fazer exercício. É bastante doloroso, o corpo não está habituado, muitas dores, tem que haver uma certa disciplina. Mas se ele conseguir resistir, se ele conseguir continuar a trabalhar, vai começar a ver progresso, não é? Vai começar a evoluir como pessoa, vai começar a perder peso, vai começar a sentir-se bem. Esses pequenos objetivos atingidos vão servir de combustível, de fuel, para a pessoa continuar a evoluir e a progredir no seu progresso. E eu vejo o trabalho no meu canal assim mesmo. É doloroso, percebe? É difícil de aprender. Ainda a semana passada falámos de fontes gratuitas para vocês aprenderem. Façam esse caminho, é o que eu vos aconselho, evoluem muito mais para pessoas. Mas agora vamos tentar ver o outro lado, não é? O lado que muitas pessoas... É o caminho preferível, é mais aliciante, é mais fácil. E eu vejo o outro caminho como um mau hábito. E o que é um mau hábito também, já agora, é o contrário do bom hábito. Em que há uma gratificação instantânea, mas no longo prazo pode ser prejudicial. Vou-vos dar um exemplo, fora das apostas, pensem no hábito de fumar. O fumar, eu não sou fumador, não é? Mas traz uma gratificação instantânea para as pessoas que fumam, não é? Algumas acalma quando estão muito nervosas, quando estão sob stress. Tem uma parte química no cérebro, também tem uma parte de vício, enfim. Tudo bem, mas todos eles sabem que no longo prazo é bastante prejudicial para a saúde. Para a pele, por exemplo, que envelhece muito a pele. Por exemplo, cancro, que podem apanhar de garganta, de pulmões, etc. Não é? E eu vejo estes caminhos destes tipos de serviços como maus hábitos. Vejo, isto é uma opinião muito pessoal. Não estou a dizer que tem um serviço mau, mas as pessoas... Existe um lugar na sociedade para este tipo de serviços, sem dúvida. São as pessoas que, entre aspas, não querem perder tempo e querem ter logo resultados, não é? E existem muitos grupos de tipos, como é óbvio. A maior parte deles, acho que vocês concordam comigo, são fraudulentos, não é? Pois são enganadas, nem sequer se informam. Aliás, vamos ver casos disso para também para vocês perceberem o meu lado. Por isso, eu não tenho nada, que fique bem claro, não tenho nada contra a Lionstadt. Acho que é um caminho que eu preferia que vocês fossem pelo deserto, talvez, e as pessoas do meu canal já sabem a minha postura. Isto não é novidade para ninguém, não é? Eu obrigo-vos a trabalhar se quiserem. Se não quiserem, não há problema, não é? Vão pelo caminho mais fácil, entre aspas. Mas esse caminho mais fácil, vocês não evoluem normalmente, não é? Porque vocês estão dependentes de uma espécie de galinha de ovos de ouro. E se essa galinha de ovos de ouro acabar, não é? O que é que vocês fazem? Vão tentar procurar outra galinha de ovos de ouro? O que é que aprenderam naquela parte? Muito pouco, não é? Porque vocês não desenvolveram os vossos métodos, não é? E isto, das apostas, a meu ver, é algo muito pessoal. Todos nós temos personalidades diferentes, mas se vocês tiverem um método de trabalho ajustado, se calhar, à vossa pessoa, ao vosso tipo de personalidade, eu acho que é meio caminho andado também depois para terem sucesso. E vocês podem aprender com muitas pessoas, não é? Mas no final, depois têm que fazer um trabalho, se calhar, se quiserem solidificar, se quiserem ser lucrativos no longo prazo. É o que eu acho, tá bom? Não querendo dizer novamente mal deste serviço. Mas vamos ver o que é que aqui o Bruno Reis diz, e talvez isto explique um pouco melhor. Bem, o Bruno diz aqui, pronto, é assinante aos 4, malta, a primeira vez que os vi foi, este foi o primeiro comentário que eles fizeram no meu canal, apesar que eu até diga aqui, um era há 4 meses, outro era há 1 ano, foi o primeiro, estão inscritos no canal e foi preciso este vídeo para fazer o primeiro comentário. Novamente, se vocês estão inscritos no meu canal ou noutros canais, façam os vossos comentários, porque os vossos comentários, os vossos likes ajudam o algoritmo da Google a partilhar este, e não custa nada, né? Às vezes é um segundo carregar num like,
O comentário pode demorar um bocadinho mais. Um like, uma partilha. São meia dúzia de segundos. Se virem um tema interessante para partilhar com os vossos amigos, partilhem. Se não querem partilhar nada, deem o vosso like ou dislike se não gostarem do vídeo. Nisto da internet mais vale realmente manifestarem-se do que ignorarem. Isto é o meu primeiro ponto de vista. Mas pronto, mas seja como for, eu agradeço o vosso apoio. Mas vejam, eu expliquei aqui ao Bruno, que o pessoal não percebe o meu português, né? Eu fui averiguar uma denúncia do meu subscritor e mostrei o vídeo que postaram há 5 dias no vosso Instagram, que é muito semelhante ao trabalho realizado de combinação Poisson Power Rank. A minha primeira crítica aqui é, se quiserem, podiam dar crédito, um bocadinho de crédito à minha pessoa. As pessoas disseram, não é, que conheceram-me através de, até do Diogenes Tavares, não é? Ótimo, mas eu nem sabia que vocês eram vivos. E olha, eu digo-te já, Diogenes, se tu tivesses feito um comentário no meu canal, eu ia-me lembrar do teu nome. De certeza, é um nome tão invulgar para os portugueses que eu ia-me lembrar. Se calhar Bruno Reis é um nome mais comum, não é? Se calhar poderia não me recordar. Mas, acredito, as pessoas que mais comentam, eu guardo esses nomes. Sou eu que giro este canal, não é? Eu conheço as pessoas, tá? E tenho muito gosto em responder às pessoas, quer sejam subscritas ou não estejam subscritas, tá? Não há problema. Pá, continuando. Por isso, a parte da minha crítica, será que é o plágio? O Diogenes aqui já diz que eu realmente sinto, pelo que ocorreu no passado, já vamos falar sobre isto, não é? Eu passei para o canal no início do ano sobre Power Rank e depois pediram a ele para automatizar. Meus amigos, tudo indica, não é? Só pelo facto de eles também já estarem há um ano, 4 meses, um ano principalmente, que eles aproveitaram alguns conceitos, não é, do canal para criar aquela planilha. Será? E eu deixei a pergunta em aberto, eu não os acusei. Como é óbvio, essa resposta é vossa, não é minha. Mas eu já disse, e isto fica bem claro para todos os que estão a ver este vídeo, vocês podem utilizar os meus conteúdos gratuitamente, podem transformá-los, utilizem os... Eu gosto de ver as pessoas a utilizar a ciência, a matemática, para melhorarem as suas apostas. Não há problema. Se quiserem dar crédito à minha pessoa, eu agradeço. Porque lá está. Há pessoas que podem querer aprender a fazer estas coisas, em vez de terem o produto final. Isso ajuda. Eu sei que isto também é prejudicial para o vosso negócio, não é? Porque vocês querem vender um serviço, e se calhar estar a dizer às pessoas, olha, se quiseres aprender como é que fazes isto... vai lá ao canal do Rui. Pronto, façam o que quiserem. Eu dou crédito sempre às minhas fontes. Um caso muito clássico disto, até quando fiz a minha masterclass, por exemplo, Football Data, não é? Football Data, eu utilizo imenso o site deles, exportação de dados por causa das odds, de fecho. Por exemplo, estes Excels para testar as bets são estatisticamente significativos ou não, eu já utilizei e faço sempre referência a ele. Os artigos, também já utilizei coisas daqui até na Masterclass e fiz referência a ele. Eu faço sempre referência às minhas fontes. Mencionei várias vezes no vídeo, e vocês podem ver este vídeo, ele está disponível, que não queria acusar injustamente e não fazia o juízo de valor. Deixava essa opinião para os meus seguidores perante os factos apresentados. Independente, e eu disse no vídeo, independente de vocês utilizarem esta informação, não há problema, tá? Podiam ter dado crédito, etc. Eu espero é que vocês sejam pessoas sérias, é o que eu digo sempre. Aliás, há pessoas que eu já tive esta conversa, meus amigos, vocês podem utilizar estes conceitos, podem ter os vossos serviços de tipo, eu espero que de serem pessoas sérias, né, e proporcionarem um serviço de valor para os vossos clientes. É só isso que eu gostava, pelo menos, que as pessoas fossem. Porque isto existe muita porcaria no mercado, né? E se eu puder ajudar as pessoas a detectar essas porcarias, eu ajudo, né? E por isso é que eu ensino as pessoas. Bem, outra crítica mais aos brasileiros por não entenderem o meu português e para prestarem atenção ao vídeo, eu realmente acho que não percebem. Faz-me lembrar aquela história, não é, do Malta. Malta é tipo galera, eu utilizo muito Malta. Malta, por hoje é tudo, etc. Galera, por hoje é tudo. Enfim, é o português, tudo bem, eu compreendo. Depois, há uma coisa muito interessante, não é? Porque se o vosso serviço tiver qualidade, vocês não têm nada a recear. E pelos vistos, há muitas pessoas que estão agradadas com o vosso serviço. Ótimo, ainda bem. Eu até já disse que podem utilizar todos os conteúdos deste canal para o que desejarem. Outra coisa, e esta parte é muito importante para mim, se não me conheces, mencionei que no passado já fui vítima de roubo de identidade e venderam coisas fraudulentas em meu nome. Agora eu quero que se ponham do meu lado, tá bom? Isto é muito importante. E por isso, vejo-me na obrigação de me defender e proteger. E recordo novamente, não acusei ninguém nem disse que estavam a enganar pessoas. Vejam o vídeo com calma. Vou-vos dar o exemplo disto, tá bom? Vejo agora uma parte sobre a minha pessoa e o porquê da minha reação. E este vídeo está na internet. O primeiro dos vídeos é este aqui. Alerta para scam. Apostas placar. Caso não saibam, os brasileiros, o placar é a casa do Estado. Tem odds horrorosas. E houve alguém que roubou o meu símbolo, não é?
da Rui e fez, chamavam-se Rui Traders Betos, puseram o meu link para dar veracidade e o ridículo, como é óbvio, era fazerem as apostas no placar e quem sabe se procurarem no meu placar, o placar é a coisa que eu mais abomino em Portugal, não é? Por isso é engraçado, mas mesmo assim houve pessoas que eu recebi e enviaram-me e-mails a dizer que foram usadas, enganadas, que não davam dinheiro, etc, etc. Estão a ver? É, isto temos de ter cuidado, não é? As pessoas quando se apoderam, às vezes, da nossa imagem, a gente tem que se defender. Não estou a dizer que vocês se apoderaram, só vos estou a dizer que estou um bocado escaldado, não é? Com as pessoas que às vezes utilizam os meus conteúdos para praticar o mal. Aliás, aparentemente temos aqui um amigo, a Marv, que diz que fazem planilhas com base nas minhas e vendem, não é? Se calhar até vendem a minha planilha de poação, porque todos os dias eu tenho pessoas a ir descarregar a minha planilha de poação. Não devido nada. E eu não consigo controlar isto, a internet é mesmo assim. Infelizmente também faço uma crítica aos brasileiros, realmente tem uma parte de cultural, não é? A maneira como vocês, sei lá, é uma falta de respeito. É desde virem para o meu canal publicar os vossos canais sem pedir autorização nem nada. Eu às vezes desiludo-me bastante com alguns brasileiros, não é? Não quer dizer que todos sejam maus, mas infelizmente os meus motivos de queixa muitas vezes são com brasileiros, o que também é normal, não é? Vocês são, temos uma população de 20 para 1, para cada português há 20 brasileiros, 10 milhões aqui, 200 milhões aí, é normal que haja mais coisas até fraudulentas a nível dos brasileiros. Pronto. Mas também tem razão de queixas de portugueses. Isto, do placar, foram portugueses. Querem ver um exemplo? Eu vou-vos mostrar um exemplo inédito, tal que ainda não tinha falado aqui no canal, de um português. Vamos lá. E este é um português até bastante conhecido. Então, vejam. Isto é novidade aqui para o canal, para lançar um bocadinho mais de drama, se calhar. Isto é o tipo de e-mails que eu às vezes recebo, não é? Este Lourenço Santos... Olá Rui, você tinha um grupo de Telegram com apostas do Numeiro, eu nem sei que é o Numeiro, né? Queria saber o que aconteceu ao grupo. Será onde posso ter acesso a essas apostas? Obrigado, cumprimento. Isto foi a 14 de 2020, foi no verão, já estão a ver, não é? E eu respondi, hã? Mas quem é o Numeiro? Nem sei do que estás a falar. Por que dizes isto? Eu já tive um canal de Telegram, mas não era tipo, e já fechou há muito tempo. Aliás, até foi um canal de Telegram que depois ficou fechado, depois tive chatices, já falei disto no passado, não interessa. De onde retiras essa informação? Alguém se fez passar por mim? Eu já estava preocupado de ver alguém outra vez a usar o meu nome, não é? E pelos vistos, se calhar utilizaram. Não tenho provas, não é, disto, mas fui ver, como é óbvio, curiosidade, quem era o Numeiro, e percebi que o Numeiro é aquele que se dá com os grandes youtubers da... aqui de Portugal, não é? Pronto. E também percebi que tem uma espécie de consulting service em que cobravam tipo 300 euros, não é? Acho eu. Será que o serviço é bom? Não sei. Eu sei que aqui há muitas pessoas a queixar-se e acharem que é um produto fraudulento. Se tiverem a usar o meu nome, meus amigos, fica já aqui a ressalva que eu não faço parte de Numeiro nenhum. Aliás, nem sei qual é o historial dele. Cá para mim é mais um daqueles influencers que utiliza para extorquir dinheiro às pessoas. É uma opinião e aqui estou a ser bem objetivo. Testo este tipo de coisas, principalmente se fizerem passar por mim. Mas pronto, este é o e-mail. Pronto, e aqui é para vocês perceberem, eu estou um bocadinho escaldado, não é? Com estas pessoas que se fazem passar por mim, ou que utilizam os meus conteúdos, e a minha resposta é proteger. Porque quando um subscritor, né, vem-se queixar que alguém está a utilizar um trabalho semelhante, né, eu vou ver, eu tenho que ir ver. E se esse trabalho é semelhante, e se, por exemplo, se utilizassem a minha identidade, meus amigos, aí eu não vos perdoava, tá bom? Mas não é o caso. Aparentemente utilizaram os conteúdos, forneceram uma folha de Excel, e até que ponto, não é? Ponham-se no meu lugar. Se eu utilizasse parte do vosso trabalho, transformavam um bocadinho e depois... passava esse conteúdo gratuito para as pessoas. Será que vocês iam gostar disso? É uma questão que deixo no ar, não é? Porque é um pouco a sensação que eu tenho, tá bom? E eu sei que vocês também utilizaram este conteúdo porque a maneira como eu fiz a abordagem do Power Rank é muito específica deste canal. Normalmente o Power Rank não é explicado da maneira como eu expliquei neste canal, não é? Ele é explicado à semelhança com os coeficientes de regressão, classificadores, reta de regressão, construir um modelo, que é um vídeo mais recente até, que eu compliquei um bocadinho para as pessoas perceberem o que estava por trás daquilo, até disse que o Power Ranking era melhor para eventos binários, onde não existissem muitos empates, não é? Por isso, como foi uma abordagem simplificada da minha parte, eu sei que houve uma intenção da vossa parte a aproveitar aquele conteúdo, o que não tem mal nenhum, já vos disse, podem utilizar. Mas por isso é que eu tenho esta opinião forte, né? Que vocês aproveitaram o conteúdo. Será que é plágio? Isso deixo novamente ao vosso critério, tá? Não vos quero ofender. Vá,
Continuando, agradeço, etc. Será que compensa comprar estes serviços? E isto é uma boa questão, não é? Aquela história da estrada amarela ou do deserto. A decisão é vossa, não é? Se vocês quiserem alguém que vos facilite sempre a vida, pronto, vocês escolham esse caminho. Não vão evoluir. Se quiserem ir pelo deserto, se calhar não vão chegar ao fim, pronto, é um risco. É, sem dúvida, é sem dúvida. E eu percebo, alguns de vocês não têm tempo, dizem que têm mulher, têm os filhos, têm o trabalho, não têm tempo para estudar. Sabem o que eu digo disso? É bullshit. Tretas. E sabem porque é que eu digo que é tretas? Porque vocês têm tempo, se for preciso, para ver um jogo de um futebol de uma hora e meia, não é? Para fazerem trade ou apostas esportivas. Se têm tempo para uma atividade de lazer, de ver um jogo de futebol, também têm tempo para aprender. Mas o aprender é mais chato, é mais demorado, não é? Por isso, nunca venham com esse argumento para cima de mim de dizerem que não têm tempo, não é? Isso é treta para mim. Podem não terem motivação, isso já é outra história, porque lá está, os bons hábitos são chatos, não é? Os hábitos, bons hábitos são chatos de se começar. Depois eu continuo, não é? Não é uma afirmação, até já me insultaram. A pessoa que me insultou, insultou-me a mim, insultou os meus seguidores, os meus subscritores. Essa pessoa já apagou o comentário, ainda bem, porque eu até o queria mostrar. Infelizmente já não tenho acesso a isso, nem tirei cópia, mas pronto, não há de ser nada. Já agora, a minha argumentação não tem nada a ver com a planilha paga ou o serviço pago que vocês têm. Eu apenas mostrei o vídeo que vocês tinham na vossa página de Instagram e realmente haviam muitas semelhanças. E daí fiz esta ressalva, não só para os meus subscritores, como também por estas questões de alertas de scams, não é? Que eu estou habituado a ter que lidar. Pronto, e eu protegi um pouco a minha imagem. Com isto não quer dizer que vocês prestem um mau serviço. Eu não sei de onde é que vocês tiraram essa conclusão, tá bom? Por isso, que tenham lá calma. E de por fim, eu remato aqui, quem quiser aprender como se faz estas coisas, pode sempre investir tempo a aprender e visualizar os vídeos que, por exemplo, tenho no canal. Quem não quiser investir tempo, normalmente compram este tipo de serviços semelhantes ao descrito. E o que fazem com o vosso dinheiro, só vocês diz respeito. Abraço e votos de sucesso. Pois o Diogenes, né, remata aqui, eu realmente sinto. Aliás, ele foi super correto, já disse isto, não é? As pessoas foram educadas, não tenho razão de queixa. E daí, por respeito à subscrição e por respeito a estas pessoas, estou a fazer este vídeo, tá? Para tentar deixar-vos mais à vontade. Os que estão no serviço deles, se quiserem aprender a fazer estas coisas, convido-os a virem ao canal, né? Os que estão no meu canal, se querem gastar dinheiro, isso agora é convosco, né? Não sou eu. Não vos vou dizer para ir ao serviço deles, porque não posso recomendar um serviço que eu não conheço, nem tenho interesse em conhecer, porque vai contra os princípios do meu canal. Pronto. Diz ele aqui, eu passei para o pessoal no canal no início do ano e depois alguém pediu para automatizar. Lá está. É a confirmação, não é, que houve um aproveitamento dos conteúdos e ainda bem. Continuem a utilizar, tá? Continuem a evoluir, se puderem dar crédito, se puderem mostrar a mais brasileiros que podem fazer isto sem gastar dinheiro, ótimo, não é? Isto, infelizmente, se esta é a grande realidade do Brasil, eu não tenho nada a fazer, não é? O que é que eu posso fazer? Eu não vou controlar isto, não é? Por isso é importante, não é? Porque quanto mais pessoas conhecerem, se calhar, o meu trabalho, se calhar ajude-vos a poupar algum dinheiro as pessoas que estiverem dispostas a trabalhar, tá bom? Pronto, malta, eu espero que tenha ficado claro, então, e agora faço-vos a pergunta, não é? Vocês preferem ir para o deserto, fazer aquele caminho doloroso, ao calor, chato, se calhar até podem ficar pelo caminho, não conseguem atingir o vosso oásis, ou preferem o caminho, não é, dos tijolos amarelos, que por vezes tem uma miragem ao final, não é? Por vezes não aprendem nada com isso, é facilidades, existe muita falsidade neste caminho, às vezes é difícil distinguir os bons profissionais dos maus profissionais, principalmente há maus profissionais que são muito bons a enganar pessoas, já têm muitos anos quase a extorquir dinheiro, sabem exatamente o que precisam dizer para vos convencer a comprar algo. Agora a decisão é vossa. Eu posso dizer que o caminho do deserto é mais gratificante, tá bom? Pá, se gostaram deste vídeo, deixem o vosso like. Espero que a malta da Lion Stats tenha ficado mais esclarecida relativamente ao meu vídeo e espero ter arrumado este assunto, sim. Vá, um abraço, fiquem bem e até um próximo vídeo.